Hoje vocês têm, sobre a gestão de vocês, investidores, uma carteira de investidores, você comentou 130 milhões em carteira de investidores. Sim. Fala um pouquinho mais para nós, como que funciona isso? Você falou 160 investidores, ou seja, um ticket médio em torno de 800 800. mil reais, considerando, claro que tem investidor que investe 10 milhões, 5 milhões, 2 milhões, e tem aquele investidor que investe 50 mil reais, tem Sim. investidores que investem 10 mil reais. Qual que é o patamar mínimo para essas operações Sim. com Então, vocês? para o atendimento personalizado, nós direcionamos, o ticket médio geralmente são 500 mil reais, tá? Óbvio que, por exemplo, o Anderson, ele não tem 500 mil reais hoje, mas o Anderson, ele quer iniciar com 100 mil reais e ele tem probabilidade de até o final do ano que vem chegar a 1 milhão de reais. Nós vamos atender o Anderson. Ok. Nós trabalhamos geralmente com indicações, né? Geralmente Sim. são. Vocês procuram a procedência deste investidor para Exato. entender toda a recomendação. É onde você já começa a fazer uma primeira abordagem para filtrar, qualificar o investidor, não é? Exato, exato. Então a gente tem uma proximidade com esse cliente, a gente tem um acesso, né, de uma forma bem diferenciada. Geralmente a gente faz a consultoria como um todo, Sim. inclusive na própria empresa. Tem alguns clientes que as empresas fazem, investimentos conosco, Sim. Então, até. tem CPFs que investem, E tem tem CNPJs. CNPJs, empresas Sim. que fazem seus investimentos através Através da AMC. da Sim, AMC, sim. tá? E um passo interessante aqui, um ponto importante é hoje, como que é a abordagem? Eu acredito que você primeiro faz uma análise, um diagnóstico, né? Qual que é os sonhos, quais são os objetivos, qual é o volume de recursos que esse investidor tem disponível para investir, o grau de liquidez, Sim. quanto tempo que ele vai poder manter esse capital investido, algo que vai ter que ter uma liquidez. Aí você começa a desenhar um portfólio, né? Exato. Algo que vai ter uma liquidez menor, uma liquidez Liquidez maior maior. durante X tempo. Explica para nós um Isso. pouquinho como é que funciona isso Então, aí. dentre isso, a gente faz as primeiras reuniões, né, baseadas em conhecer a pessoa, em conhecer os desejos dessa pessoa, as dores dessa pessoa, e aí a gente faz o desenho da carteira conforme ela nos passou. Sim, Né? sim. Então a gente já leva para essa pessoa o desenho, ó, estamos fazendo, e aí a gente faz a explicação de todos os produtos, de todos os investimentos naquele momento, e a pessoa define o que é melhor para ela ou não, né? Com base naquele desenho. Sim. Não, mas eu queria um pouco mais a curto prazo, porque eu posso precisar, enfim. Ou não, não, isso aqui tá muito, isso é muito curto prazo, eu prefiro diminuir. Enfim, inclusive a gestão de risco, porque nessa primeira reunião a gente filtra também a sua capacidade de suportar risco. A gente brinca, todo mundo quer ir para o céu, mas ninguém quer morrer. Então, principalmente nesse mercado de Selic, decrescente, o mercado mineiro, ele é muito conservador, né? O mineiro, ele quer ganhar, mas ele não quer perder. Então, essa questão do multimercado, a questão de ações, exige um entendimento do cliente muito maior, de que ele pode sim, do dia para a noite, ter uma queda significativa, assim como um ganho significativo. Porém, isso tem que ficar muito claro e principalmente a questão da estratégia. O que a gente vê é muito comum hoje, o mercado como um todo, né, os nossos concorrentes, digamos assim. Existem pessoas muito boas, mas existem, a grande maioria, infelizmente, vem de rentabilidade passada. E é um ponto que a gente tem muita preocupação. Então, é muito comum, viu, alguém chegar para o cliente e dizer: olha, a sua corretora não está fazendo o melhor trabalho. Olha esse fundo aqui. Só que a curva já Sério? fechou, aquele fundo não vai ter essa mesma rentabilidade. Mostrou só um histórico de sucesso, mas Passado, que não vai garantir o o futuro, né, futuro. dessa mesma Exato. rentabilidade. Então, isso acontece com frequência. Muito, muito. Então, É e interessante. a gente conversa muito isso com o nosso cliente, né? A gente tem o papel de ensiná-lo, né? Sim.
Quem é nosso cliente pode confirmar. E aí a gente vai ter algumas participações em breve. Sim, a gente vai ter alguns clientes também. Opa, vamos gravar aí com alguns. Vamos gravar com alguns clientes, alguns cases de sucesso. É, sim. E eles podem confirmar isso, né? A gente vai, a gente vem evoluindo e vem mostrando que o conhecimento é a melhor chave. Né? Isso facilita muito para a gente. É, porque a regra, né, hoje, quando eu falo, inclusive, o termo evangelização, é justamente pegar e educar as pessoas. Então, vamos pegar a categoria investidores. Você pode definir perfis de investidores diferentes. Sim. E para cada perfil tem um investidor menos sofisticado, um investidor mais sofisticado. E aí, claro que, de acordo com o histórico, você também vai... trazendo mais conteúdos para dar esse conforto, né, para que ele conheça os mecanismos de como que funciona todo esse ambiente de operações. E aí, obviamente, ele vai aumentando tacadas mais de um pouco maior risco, mas que ele está mitigando esse risco porque está administrando bem o conhecimento, né? Então, o conhecimento é que faz com que as operações tenham segurança.